é você? Sou de Minas Gerais. O meu nome é Conceição das Alagoas. Então, por que está tão assustada? Eu fui em banheiro e vi uma fantasma de loiro. Ah, não. Por que você está falando com essas joias, com essas cones? O que está acontecendo? Então está tudo escuro para ver vocês aqui. O que houve? O que vocês dois estão fazendo aqui essas horas? E quem é essa pônei? Gente, eu tô com uma notícia nada boa. A loira do banheiro voltou. E parece que ela está assustando. Porque essa pônei de minhas direita. Ou ela está muito assustada. Ah, não. De novo. A gente não pode ficar aqui paradas. A gente tem que detê-la. Senão vai causar um caos. Concordo com você, gente. Todas nós concordada. Então, gente, precisa ir. Eu sei qual é. Então, me siga. Esperem por mim. Alguns minutos depois. Aqui onde eu estou enterrado. Vamos então postar meu papel e esse é o túmulo dela. Cadê ela então? Ela deve aparecer qualquer hora. Não temos mais medo de você. Olha, olha, olha. O que temos aqui? Um monte de visita. A gente não veio te visitar. A gente veio acabar com você. A gente veio mandar você para o lugar que veio. Não vamos. Nós não vamos deixar você aqui. Aqui você não é mais ajudar ninguém. A brincadeirinha acabou. Olha aqui se vocês todos, irmão. Aí não vai em lugar nenhum. Até acabarmos com você. Então tá bom. Vocês que pediram. Continua. Gente, essa dublagem é para Pedro, alguma coisa, não lembro. Eu sei que ficou meio ruim porque os negócios passam muito rápido. Então, tchau.